passaredão subindo aí, galera. O destino aí é Brasília, hein? Ribeirão Preto é Brasília. Ribeirão Preto, Brasília, 10.000 pés. Salve, salve, galerinha! Olha quem tá chegando ali! Crystal Blue chegando pela primeira vez aqui no canal, inédito! De São Paulo para o Maranhão! Via Teresina, quem liga é eles aí, hein? No comando da nave é meu amigo TT. Tá ali meu amigo Jonathan no carro. Já piscou ali, hein? Quero mandar um abraço para o meu amigo Josinaldo, da agência de Fortuna. Aí também para a minha amiga Deane e a Rosilda. São Domingos, São João dos Patos, quem liga é eles aí. Top é a máquina aí. Valeu, Anderson. Crystal Blue. Aí. Top, hein? Crystal Blue. Chegou aí o carrão, hein? Aqui é qualificado, hein? Olha a máquina brilhando aqui as rodas. Qualificado o último aqui, ó. Aí eles aí, ó. Vamos lá. E aí, TT, beleza? É o Jonathan. É o Cintura. Quem liga é eles aí, hein? Olha a máquina aí, ó. Olha a máquina aí! Crystal Blue! Valeu, TT! Carro inédito aqui do canal! 7790! Vou embora, hein? Bateu certo ali, ó. São Paulo, Maranhão! Top, hein? Vamos acompanhar a nave ali, ó. Valeu, meu amigo TT no comando da nave. E meu amigo Jonathan. Um abraço para toda a equipe da Crystal Blue aí. Valeu! Show, hein? Aí ficou top a máquina, hein? Maranhão, valeu! Show, hein? Via Teresina. Olha aí o ônibus aqui, top, hein? Aí o Transbrasilzão. Show! Eu esqueci o nome dos meninos aí, mas já parou aqui comigo já uma vez. Agora eu esqueci o nome ali da galera aí. Mas show de bola o carrão, hein? Não, não é o Princesa, não. Esse aí parece que é um... Vamos ver. Jogou pra ultrapassar todo brancão, inédito, hein? 086, que carro que é esse, hein? É o 12086, é o prefixo. Alguma empresa deve ter comprado ele aí, já tá indo pra envelopar do chão aí, ó. Show de bola, hein? Um LDzão todo branco. Valeu! Rota, esse Rod Rota vai para o meu amigo Manuel Júnior. Alô, Manuel Júnior, vai para você. Esse aí é o São Paulo Itumbiara, no Goiásão aí, ó.
para o meu amigo Manuel Júnior aí, sempre aí curtindo e deixando a mensagem aí no canal Aviões e Ônibus, a hashtag Eu Quero a Camiseta Aviões e Ônibus. Valeu, garoto, vai pra você aí, hein? Top demais, é Rod Rotas, no sentido aí Uberaba aí. Valeu! Olha o Guanabara chegando aí, ó, Guanabara. Esse Guanabara, opa, aí é o New G7 inédito, hein? Guanabara aí é show, hein? É para o meu amigo Pedro Henrique, sempre curtindo o canal aí. E meu amigo Robson, família CB300, vai para vocês aí. Guanabara aqui no canal Aviões e Ônibus, esse é inédito, hein? Descendo para São Paulo aí, ó. Top, hein? Valeu, primeira vez filmando o New G7 na Guanabara. Ó, oh, tá vendo um ônibus inédito aqui, hein? Olha o João Pouso aí, ó. Esse aqui é diferenciado e bonito, hein? Olha o João Pouso aí. Da hora, hein? Máquina aí, ó, top demais esse João Pouso aí. Olha o Real Maia ali, Samuquinha. Esse vídeo ofereço para o meu amigo Janiel Soalves e meu amigo Márcio. Olha ele aí, olha. Ah, não, não tá passando o Real Maia, caramba, hein? Passou ali, Samuquinha. Real Maia, campeão invicto. Caramba, hein? Ainda deu pra pegar aqui, ó. Valeu, Janiel Soalves. Vai pra você e para o meu amigo Márcio Marques. É pra vocês aí, ó. Curte o canal Aviões e Ônibus. É o Maia passou aqui, ó. Hoje, domingo 11 de abril. É o que liga aqui. Valeu. Olha, esse ônibus aqui eu ofereço para o meu amigo Israel Ananias, de Franca, alô Franca, e vai também para o meu amigo Top Bus, o cara aí, ó, é show, galera. Olha lá, Catedral passou aqui, ó. Um abraço aí para o canal Top Bus, é o que liga, galera, inscreva lá no canal dele também, o canal Top, hein, faz uns vídeos show de bola, meu amigo lá. Canal Top Bus é o que liga aqui no Aviões e Ônibus. Valeu! Vai embora a nave, né? Catedral é o que liga aí. Olha o New G7, olha lá, ó. New G7, o mimo, Samuquinha. Vai embora a nave ali, ó. Hã? Foi embora. Bonitão, hein? Valeu. Vou filmar ele daqui. Ó, tá vindo ali, ó, o Lupe. Olha o loop aí, você vai parar aí, Samuquinha. Olha, piscou lá, Samuquinha. Olha o loop aí, o Paradiso é o 1350 chegando. Olha lá. Show, hein? Olha o loop aí, Samuquinha. Gostou? Deu tchau ali, ó. Loop Turismo. E aí, Samuquinha. Esse vídeo ofereço aí para a esposa do nosso amigo Alessandro. É a Adriana. Alô, Adriana, vai pra você aí, ó. Piscou, Samuquinha.
Valeu! Deu tchau! Lupe Adventure é o que liga! São Paulo Tutóia quem liga eles aí, ó! Bateu certo essa buquinha! Vai para a Adriana, a esposa aí do nosso amigo Alessandro. Olha lá, batendo certo essa buquinha. Vai para o nosso amigo Fernando. Olha lá, bateu certo lá, piscou ali, ó. Valeu os meninos aí, ó. Sempre quando para aqui com a gente, é alegria total, viu? Valeu, meu amigo Alessandro, tamo junto. Lupe Turismo é o que liga. Olha, foi embora, hein? Top demais. Valeu! Olha o 3RD! O 3RD, essa buguinha! Viação 3RD é o que liga! Um abração para o meu amigo Dário. Alô, Dário! Olha o 3RD chegando aqui, ó! Olha o carrão aí, ó! Vai parar aí, Sabuquinha! 3RD é o que liga aqui em São Joaquim da Barra. Olha os meninos aí, ó. 3RD, Sabuquinha! É o 1350, hein? Top, hein? Valeu! Olha o Dário tá ali. Aviões e ônibus é o que liga aqui. Aí a galera aí, ó. E aí, menino? Aí sim, hein? Beleza, menino? E aí, Dário, beleza? Aí sim, hein? Olha o carrão, show aí. Nosso amigo Dário parou aqui, ó. Top demais. A Viação 3RD é o que liga aí, ó. Valeu! Top demais, viu? Aí sim, hein? Abração para os meninos aí, ó, os motoristas aí no comando aí. É o 1501, é o que liga aí, ó. Viação 3RD. Vai embora, máquina. São Paulo, Piauí, quem liga é isso aí, ó. Embora. Valeu! Aviões e ônibus é o que vai ligando. Olha lá, tá vindo ali o Bilsner. No comando da nave é o Ismael. O Cabelo. O Ivonaldo, seu irmão. E o Nenê da Bahia, Sabuquinha, quem tá vindo aí, ó, Business Service é o que liga. Top, hein, vai encostar aí, Sabuquinha. Aí o Business aí, ó, chegando aí nossos amigos Ismael, Cabelo. E o Nenê e o Ivonaldo aí é o que liga aí, ó. Business Service é o que liga aqui, ó. Aí o carro se aproximando aí, Sabuquinha. Aí eles aí, Sabuquinha. Olha o Business, um abraço aí para o seu Wilson. Seu Wilson da Business Service aí. Aí, seu Wilson. Olha o 3400, é o que liga. Olha os meninos aí. Aí, Sabuquinha. Chegam aí os meninos aí, ó. Beleza? Aí sim, hein? Olha o Ismael. Valeu, vamos conhecer aqui, ó. É o Ivonaldo. Olha o Cabelo. Olha o Ismael. Já é de casa aqui, né? E o Nenê da Bahia, aí eles aí, ó. Pilsen de César no canal Aviões. E aí eles aí, Sabuquinha. Parou aqui os meninos aqui, ó. É o Cabelo, o Nenê da Bahia, o Ismael e o Ivanaldo aí, ó. Valeu, os meninos, tudo de bom. Boa viagem pra vocês. Conhecemos aí a galera top aí. Pilsen de César é o que liga, valeu. Aviões e ônibus é o que liga. A máquina. Top, hein? Foi embora a máquina, bateu seta ali, ó. Olha lá, bateu seta, é show demais, você tá doido.
Valeu, Ismael. Valeu a equipe aí, a bota da nave aí, ó. 3400 é o que liga aí. Abração para o seu Wilson. Alô, seu Wilson. Abraço pra você aí, viu? Seu Wilson aí tá sempre mandando as mensagens aqui. Pra mim aqui é 100% seu Wilson. Aviões e ônibus é o que liga, é Business Service aí, ó. O Samuelzinho diz que é o Britânica. Alô, Britânica Turismo, é o que liga. Um abraço para o meu amigo Wagner. Alô, Wagner, aí é da Britânica aí, ó. Olha o carrão aí, ó. Deu tchau lá, Samuquinha. Valeu! Britânica Transporte passou aqui, Samuquinha. Valeu, abração para o Wagner. Top demais, hein? Olha a nave aí, ó. Show de bola, hein? Saiu ali de São Joaquim. Show de bola os meninos. Britânica Transporte é o que liga aí, ó. Show demais esse ônibus, hein? Olha o São Bento aí, Samuquinha. Piscou, Samuquinha. Valeu, deu tchau. Vai para o meu amigo Emanuel Macedo, Samuquinha aí de São Paulo. Alô, Emanuel, vai para você, garoto. Fiação São Pedro passou aqui, cumprimentou a gente. Aí sim, hein? Top, hein, Samuquinha? Vai para o meu amigo aí, ó, Emanuel Macedo. Aí de São Paulo, capital aí, é o que liga aí, ó. Inscrito no canal, tá sempre apoiando, sempre comentando lá nos vídeos. Valeu, meu amigo Manuel, tamo junto, avião de ônibus. É o que liga aqui, ó. Valeu. Olha o Princesa do Norte aí chegando, Samuquinha, olha a máquina aí, ó. Princesa do Norte chegando, olha o carrão. Olha o Dedê. Olha o isso é show. Olha lá, piscou, Samuquinha. Valeu. Princesa do Norte, deu tchau aí, Samuquinha. Eu já quero mandar um abraço para o meu amigo. Olha lá, Samuquinha. Quero mandar um abraço para o meu amigo Ciro. Alô, Ciro aí de Campinas. Vai para você aí, garoto. Princesa do Norte descendo aí. Sentido Bauru aí, é o que vai ligando aí, ó. Meu amigo Ciro Rosa aí, valeu. Vai para você, garoto aí, Campinas. Chofé qualificado, meu amigo Ciro, hein? Um abraço para os meninos aí da Princesa, meu amigo Daniel, Rossalvo. Top, hein, Samuquinha? O Enéas, né? O Dutra, o Paulo, o Leandro. Vai para vocês todos aí da Princesa do Norte. Valeu, aviões e ônibus! Olha o expressão ali, ó. Vai pro Johnny Bull. Que pena aqui que esse caminhão tá atrapalhando. Olha, tá bonita, Samuquinha. Olha lá. New G7 aí, ó. Expresso Transporte. Vai pro Johnny Bull. Top, hein, Samuquinha? Eu queria filmar lá de baixo, galera, mas... infelizmente é um caminhão que quebrou ali, ó. E não dá pra filmar ali, da... ali de baixo. E o João vai estar. Top, hein, Samuquinha? Já anoitecendo hoje aqui em São Joaquim da Barra. Aí sim, hein? Vou embora. Ai, o Real, vamos expressa aí, Samuquinha. Vai para o vizinho Lucas. Vai para o vizinho Lucas aí, ó. Aí ela aí, Samuquinha. Top! Foi embora ali, ó. Ah, o realzão aí, ó. Parecia o Xuxa ali, viu, Samuquinha?
Aí é top demais, Real Expresso, hein? Ia filmar ali de baixo, mas tem um caminhão ali que tá atrapalhando a visão aqui. Valeu, galerinha! Real Expresso passou aqui do canal Aviões e Ônibus, sentido São Paulo aí, ó. Aviões e Ônibus. É o que liga! Valeu! E aí, Lali, estamos aqui! Vendo. É o São Bento! Olha o São Bento aí, Samuca! Aí a máquina aí, São Bento! Foi! Acelerou! Vou embora ali, Samuca! O motorista parece que ia parar, né, Samuca? Aviões e ônibus é o que liga, aviação São Bento! Olha o motorista aí da São Bento! Top, hein? Ele viu o Samuquinha dando tchau, não entendeu nada e deu uma reduzida ali no carro. Valeu, os motoristas aí da São Bento! Aviões e ônibus é o que liga. Valeu! Olha a máquina aí, ó. Parou. Vai pro meu amigo Bruno, pro Alexandre. Aí, ó, o meu amigo Alexandre. Vai ali no Gotijo ali, sabe que lá foi embora a máquina. Isso é bonito, o Gotijo, hein? Vai, do meu vai para o canal louco pro Gotijo, né, Samuquinha? Aí, Gessé, vai pra você, garoto. Canal aí, ó, louco pro Gotijo. Ó a máquina aí, ó, São Joaquim da Barra. Foi. Vou embora ali, ó. Gotijo Turismo. Da hora, hein, Samuquinha. Vou embora, hein. Meu amigo Gessé do canal louco pro Gotijo aí, filma aí no Tietê. Olha o outro onda. É show, hein? Valeu! Vai, olha o outro. Ó, o São Bentão ali, ó. A máquina. Acho que é três vezes. Não. Toquinho. Para aí, né? Vai. Não? Vai não. Passou reto. 1.200. Paradiso 1.200, São Bento aí, ó. Tá vindo outro, Samuca. Tá vindo um ônibus ali, ó. Sequência de ônibus ali, ó. O vento aqui tá muito forte. Vamos ver se vai dar tempo. Vamos ver a rocha aí, a rocha. Vamos ver. É o Wilson do Samuquinha. Não vai dar, piscou a carreta. Não deu. Passou escondido. O Wilson do. Alô para o meu amigo Raniel. Olá, top, hein? O Wilson Tu, alô, Raniel. Passou aí, ó. O Wilson Tu é o que liga aí, ó. Top, hein? Raniel aí da Brisa Turismo é o que vai ligando. É o quatro eixos, Samuquinha, olha lá. Inédito, hein? É o catedralzão quatro eixos. Caramba, hein, Samuquinha? Tchau! Olha! Esse aqui é difícil, hein? Olha! Catedralzão 4 eixos vai para o meu amigo do NH Turismo Total. Esse aqui é difícil passar aqui, viu, Du? É especial para você, viu, garoto? É especial para o do NH Turismo Total, é o canal, é o que liga aí, ó. Olha a máquina lá, ó. Catedral 1.017. 1.017 de 4 eixos. É muito difícil ele passar aqui.
E tem muita chuva aí pra baixo, hein, Samuquinha? Lá foi embora a máquina, hein? Valeu! Olha, agora tem suor, gente. Olha lá em cima, olha lá, Samuquinha. O movimento é isso aqui, ó, no canal Aviões e Ônibus. Lá está outra passarela ali, ó. Outra passarela dá uns 2 km daqui de onde eu tô. Vou já filmar, vamos filmar o catedral lá descendo a rampa. Vamos ver, cadê ele? Cadê o catedral? Vai descer a rampa lá agora, ó. Olha lá a máquina lá, tá moça. Olha lá, e tá longe, você viu, galera? O tempo que ele passou aqui, ó, pra chegar ali, ó. Tá longe. É pro canal do NH Turismo Total, é o que liga. Valeu! Aí, Samuca, ó. Onde que a gente tá aí, ó. Top, hein? Aviões e ônibus é o que liga. Olha o entrazão, tá bonito, Samuquinha. Olha aí o campeão Invictus HD, é o que vai ligando, ó. Olha o entrazão, isso é bonito, hein? Passou ali, Samuquinha, olha a máquina. Vou embora o entrazão, Samuquinha. Esses comi o Invictus, ficou show, viu? É bonito demais. Aí, Samuquinha. Olha o nosso amigo galego dos portões aí, Samuca. Aí, ó, passou. Valeu, galego. Ó, piscou o farol lá, Samuca. O caminhão parou aqui, ó, vamos ver. Ah, bateu seta lá. Valeu, galego. Bateu seta ali, aviões e ônibus. É o que liga aí, ó. Ah, foi que foi batendo seta, hein, Samuquinha? É o meu amigo galego dos portões, é o que liga. Olha lá a seta batendo até agora. Valeu! Era esse? Top, hein? JL Turismo é o que liga. Vamos ver esse ônibus aqui, hein? Olha o ônibus aí. Ó! Chilebus! Olha lá, vai embora a máquina, Samuquinha. 2h10 da manhã aqui. Top, hein? Outro! Vem! Diminui o zoom, vai! Dois na sequência, Samuca! Vamos ver! Primeiro! Três estrelas! 4 eixos, hein? A 2 ônibus aí, Samuca! Quatro. O Space! Passou o Space ali, hein? Da hora, hein? Passou o Space aqui. Olha o Space lá. Space, olha lá, é o 57... 5705. O Space.